As novas regras que endurecem a lei seca começaram a vigorar hoje. A norma aumenta o poder da autoridade policial de quem está embriagado. A mudança na lei seca vai pesar no bolso de quem se aventurar em assumir a direção do carro depois de ingerir bebidas alcoólicas. Quem for flagrado dirigindo sob efeito de álcool vai pagar uma multa de R$ 1.915,40. Este valor pode dobrar em caso de reincidência do condutor. As medidas foram sancionadas pela presidente Dilma Rousseff depois que a proposta passou pelo Senado, que alterou alguns itens. Além do aumento no valor da multa, as novas regras da lei seca criaram outras possibilidades para o agente de trânsito ou policial militar comprovar a embriaguez do motorista. Na hora da abordagem, as autoridades vão poder buscar testemunhas, tirar fotografias e ainda filmar as condições físicas do condutor. Do ponto de vista operacional, isso muda muito pouco. Porque a fiscalização vinha sendo feita e a aplicação da penalidade, ainda que fosse administrativa, ela já atingia o principal objetivo momentâneo. Qual que é o principal objetivo momentâneo? É eliminar o risco iminente, que é aquele condutor que está embriagado, ele é um perigo para a segurança do trânsito. A parte criminal, que seria um peso maior na punição e talvez no receio da lei, é que vinha falhando. Por esse subterfúgio de se negar a se submeter ao teste do bafômetro. E a partir de agora não existe mais esse subterfúgio, além das penalidades administrativas que vinham já sendo aplicadas, com esse mesmo testemunho a gente vai poder criminalizar a situação. Essa parte da lei depende ainda de regulamentação pelo Conselho Nacional de Trânsito, mas a previsão é que ela seja publicada em breve, já que um dos objetivos é arrochar a fiscalização, principalmente nesta época de fim de ano. Desde que a lei seca entrou em vigor em 2008, esta é a primeira vez que a norma passa por modificações. Os resultados até agora são satisfatórios. No Distrito Federal, por exemplo, as operações para coibir que motoristas embriagados assumam a direção reduziu o número de acidentes fatais. O último relatório revelou a diminuição de 40 mortes este ano em relação a 2011. Outra campanha que vem dando certo no DF é a ação dos agentes à paisana, perto de bares e locais de festas. A questão da embriaguez ao volante está diretamente ligada aos locais de consumo de bebida alcoólica. Então, as nossas estratégias de operação são localizar esses pontos de grande concentração de pessoas e de consumo de bebida e fazer as fiscalizações ao redor desses locais, porque a probabilidade de estar abordando uma pessoa que realmente ingeriu bebida e está embriagada é muito maior do que nas operações aleatórias. Então, essa modalidade de fiscalização permanece e agora mais do que nunca.